gente vai pro jogo, hoje tá boa. O palco aí tá montado. Prática do domingo aqui de respeito de jogar futebol. Se Deus quiser sair com resultado positivo hoje, fazer o nosso trabalho bem feito na nossa casa e sair com os 3 pontos. Se aparecer uma oportunidade de meter 10, 5 gols, vai meter, pô. Não adianta ficar falando, fora que não, meter que não. Não vai, mano, não acontece. Fica de boa, mano. Pé no chão, todo mundo sabe jogar futebol aqui, pô. Todo mundo tem talento. Não adianta a gente falar que vai ganhar na boca, não joga, mano. Nós tem que entrar lá dentro do campo e se pôr lá como jogador, pô. Nós é jogador, tá ligado? Vai lá, pai, pé no chão, se dá de empurrar 1, 2, 3, 4, 5, empurra, parceiro. E é isso aí. Rapaziada, a diretoria tá de parabéns, rapaziada. Vamos correr por esses caras, rapaziada. Estamos jogando em casa. Vamos jogar dentro dos caras toda hora, em cima dos caras, rapaziada. Mas com inteligência, entendeu? Vamos jogar com inteligência, rapaziada. Que nós vamos sair com resultado positivo. Hoje nada mais importa do que os 3 pontos. Tá bom, parou, já acabou. Ninguém mais aqui vai errar, rapaziada. Ninguém aqui mais vai errar. Hoje todo mundo vai estar 100%, rapaziada. Então vamos parindo os caras, pô. Vamos lá,
agradecer a Deus por essa oportunidade, agradecer ao presidente do Trem Esportivo Clube, em nome dela, toda a diretoria, o socorro, agradecer a você da imprensa, parabenizar a TV, Trem TV, pela belíssima, né, transmissão, imagem perfeita, a gente tem, estava assistindo um pouco ali nas redes sociais, e o trabalho belíssimo da equipe, né, não deixa a desejar a nenhuma equipe, nenhuma emissora de grande porte, porque o trabalho está sendo bem feito. Nós, por parte da federação, a gente fica muito feliz, né, de ter um centro de treinamento desse como um Trem, que está à disposição do nosso campeonato. Com certeza daqui sairão grandes atletas. Mais três. Vamos! Valeu! Eu pensava que eu era enjoado, mas tu me barrou. Boa! Boa, primeira vitória. Vamos ao título, se Deus quiser. A gente já trabalha, a nossa equipe já vem trabalhando há muito tempo, a gente sabe da nossa qualidade. A gente teve dois placares diversos na primeira e a segunda partida. A gente esperava sair com a vitória, mas não saímos. A gente tem a consciência de que o campeonato é dividido em duas partes, dois momentos. A primeira fase aí com sete equipes, vamos classificar quatro. Nós estamos trabalhando aqui para estar entre esses quatro. E quando chegar nessa fase final, a gente sabe que o campeonato muda, tudo muda, e o treino é acostumado a participar desse tipo de competição. Todo mundo critica, todo mundo critica um ou outro, um foi o culpado, tá? Todo mundo vai. Todo mundo para parabéns. Legal. Isso, rapaziada. Mas é um trabalho bem feito. Que a gente falou, jogando com inteligência, saímos com os três pontos, mas só é o começo, rapaziada. O crê em Deus, que agora, rapaziada, aqui pra frente, só é vitória, rapaziada. Vamos acelerar, entendeu? Boa! Bem, bem, bem. É muito feliz pela vitória, né? Fizemos um bom primeiro tempo, um bom segundo tempo também. Infelizmente o cansaço bateu, mas graças a Deus saímos com os três pontos. É felicidade, é imensa, e agora é continuar trabalhando forte para buscar mais vitórias no campeonato. Ah, vitória importantíssima, né? Nossa primeira vitória na competição, a gente sabe que estava muito difícil, mas a gente vinha trabalhando, né? Sabíamos que ia acontecer, e agora que aconteceu nossa primeira vitória, a gente sabe que a gente tem tudo para que a gente faça uma excelente competição daqui para frente e conseguir mais 3, 6, 9 pontos aí para que o nosso trabalho seja consolidado aí com esse título, nosso primeiro objetivo.